Feito pra você, amor. Encarregado. Envie Recon agora. Alto claro. Bande iniciando sobrevoo. Cavaleiro 3-2 a postos, no aguardo. Inimigo na torre, construção de objetos. Bande inimigo a fio. Tá arregaçando. Arregaçando, amor? Tá matando todo mundo? Tô. Tá em primeiro? Tô aqui, ó. Ai, o Lannister? É você? Oi, inimigo. Hã? Oi?
Miles Lannister? É. Nossa, você? Olha o que eu fiz. Esse? O que foi isso, mano? O que foi isso? O cara não me viu quando eu nasci. Não. Caraca, mano. Inimigo no beco de trás. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Bunch iniciando sobrevoo. Cadê? 19/2. Regaçando, sem dó nem piedade. Aqui não tem essa, não. Inimigo no pátio. Lancete, inimigo nos ônibus. Vante inimigo acima. Pacote de ajuda amigo a caminho. Fácil, dia tranquilo.